A Secretaria Estadual de Saúde confirmou 39 casos e uma morte por malária aqui no estado de Goiás. A superintendente de Vigilância em Saúde, Flúvia Amorim, detalha a situação da doença no estado. Bora ver. Não é uma situação de pânico ou de uma emergência em saúde pública, vamos dizer assim, mas é algo que a gente está monitorando e a gente precisa estar em alerta sobre essa situação. Nós temos 39 casos, né? A maioria desses casos são importados. Importado quer dizer que a pessoa adoeceu aqui, mas ela se contaminou em outro local, em outro estado e até em outro país. Mas neste ano de 2023, nós confirmamos 2 casos de pessoas que não viajaram e que adoeceram e que contraíram a doença aqui no nosso estado. Né? Então, essas duas pessoas, inclusive, uma pessoa foi a óbito, infelizmente, né? um desses casos foi a óbito, porque realmente ela teve uma malária muito grave. Então, isso traz a importância da gente estar sempre monitorando, das vigilâncias epidemiológicas dos municípios, dos profissionais de saúde estarem atentos a possíveis casos. Uma doença, inclusive, em números, ela tem um número muito considerável, porque a pessoa pode ter malária várias vezes, né? Não é como outras doenças que você tem uma vez só, a malária ela pode ter várias vezes, mas infelizmente não tem vacina. E a única forma de controlar é tratando, diagnosticando e tratando o doente, porque ele deixa de transmitir para o mosquito, né? E também fazendo a avaliação do vetor, verificar se tem vetor, se tem um mosquito que transmite e combater esse mosquito. Os sintomas são muito parecidos com sintomas de dengue, de chikungunya, de outras doenças infecciosas. Então, são muito, febre, prostração, né? aquela dor no corpo. A febre da malária, ela tem uma febre que a gente chama de febre cíclica. É uma febre que ela vai e vem por alguns dias. Então, ela chama também de febre terçã. Então, para quem é mais antigo, vai lembrar do que eu estou falando. Então, é uma febre cíclica. Isso é uma característica da malária. Mas, às vezes, nem todo mundo tem essa febre dessa forma e pode ser confundido com outras doenças. Por isso que, tendo sintomas, procure um médico, né? E conte os sintomas, onde você mora, para tentar achar essa hipótese diagnóstica mais correta.